E aí, pessoal, beleza? No vídeo de hoje eu vou te mostrar mais de 15 coisas novas do iOS 17 que não foram mostradas lá no evento da Apple AWWDC. Já tô aqui com meu iPhone prontinho, com o beta do iOS 17 instalado, pra gente conferir essas coisas novas que vêm chegando por aí na nova atualização do sistema operacional da Apple. Simbora! Muito que bem, a primeira coisa que eu quero mostrar aqui para vocês está no relógio, mais especificamente aqui na parte de timers. A primeira coisa que a gente consegue visualizar aqui é a questão de recentes. Nós temos timers recentes aqui embaixo, né, que foram timers que eu já coloquei anteriormente, e nós temos a possibilidade de fazer vários timers ao mesmo tempo agora no iOS 17. Então eu consigo ativar aqui vários timers ao mesmo tempo dentro do aplicativo de relógio aqui. Além disso, a gente também consegue ver o histórico dos últimos timers por aqui também. E se você estava pensando que a central de controle não mudou, você pensou errado, porque sim, teve uma mudança. Você vai ficar um pouquinho decepcionado, mas teve. É pequena, mas teve. Quando você desce aqui a central de controle, você vê que de cara não mudou nada. Tava muita gente esperando que ia ter alterações aqui, adicionar widgets, etc., mas nada aconteceu. A mudança que teve aqui na central de controle é quando você faz o ajuste manual aqui no brilho ou no volume. Quando você ajusta aqui para cima, ele tem uma pequena animação que estica o controle aqui da iluminação, do brilho da tela ou do volume. Deixa eu tentar mostrar aqui para vocês, não sei se tá dando para ver, mas é bem sutil. Quando você arrasta para baixo ou para cima, o controle ele dá uma esticada assim de leve. Então tá aí, essa foi a grande alteração que a central de controle sofreu aqui no iOS 17. Se eu encontrar mais alguma coisa escondida aqui na central de controle, eu vou mostrando para vocês ao longo do tempo. O aplicativo de fotos também teve mudanças significativas, tá? Vou mostrar para vocês agora. A primeira delas é a seguinte: quando a gente clica e segura em um objeto para separar ele aqui da cena, né, fazendo esse efeitinho massa aqui, a gente já vê nas opções aqui que nós temos esse novo recurso de adicionar adesivo, porque a gente sabe que agora você consegue fazer, né, adesivos, stickers de qualquer foto e vídeo que você tenha na sua galeria de fotos para o iMessage, no aplicativo de mensagens aí da Apple. Você também pode utilizar em outros apps. Então agora nós temos essa nova opção aqui de adicionar adesivo. Quando a gente clica e segura em um objeto aqui, eu vou fazer um adesivo então do nosso filmmaker aqui, do Antônio. Ficou muito bacana. Aprova? Ainda aqui dentro de uma foto, quando a gente clica em editar aqui em cima, nós temos umas mudanças bem sutis. A adição desses dois novos controles aqui em cima de cancelar e OK, que a gente não tinha no iOS 16, e aqui embaixo também, que as opções ficaram mais agrupadas, e também temos esse indicador amarelo aqui em cima das opções. Quando a gente clica aqui na caneta, nas opções de desenhar por cima da foto, e a gente vem aqui no botãozinho de mais, nós temos também a opção agora de adicionar um adesivo também aqui na foto. Além disso, a disposição do adicionar texto e assinaturas e formas também foi alterado aqui dentro do aplicativo de fotos. Uma outra coisa legal do iOS 17 agora, que pouca gente comentou, é a possibilidade de você apagar automaticamente os códigos de verificação em duas etapas quando você vai logar em um aplicativo ou um site. Então, por exemplo, você vai logar aí em algum aplicativo e recebe um código de verificação em duas etapas. Você recebeu ele por SMS ou no aplicativo de e-mail da Apple, o Mail, o iPhone agora pode apagar essas mensagens automaticamente assim que você completa aí, quando você coloca o código, a mensagem já é apagada automaticamente para garantir segurança. Então, isso é um recurso muito bacana que chegou no iOS 17. Eu vou abrir aqui os ajustes e a gente vai procurar pela opção de senhas, tá? E a gente vê então aqui embaixo essa opção: códigos de verificação limpar automaticamente. Então é isso que eu falei, ó. A gente pode apagar automaticamente os códigos de verificação no Apps, mensagens e e-mail depois de inseri-los com o preenchimento automático. Então, quando você ativa aqui essa opção, o iPhone vai apagar os códigos de verificação para manter aí as suas informações seguras e nenhum espertinho tentar utilizar esse código por você. Ainda aqui dentro de senhas, nós temos uma opção nova que são as senhas de família, né? Onde a gente pode compartilhar as senhas e chaves senhas em segurança com a sua família. Então, as pessoas que fazem parte,
da sua família aqui no iCloud, elas podem ter acesso a senhas de aplicativos em comum com você, compartilhando a partir de agora no iOS 17. E se esse vídeo está sendo útil para você de alguma forma, que tal você deixar um joinha, uma curtida aí nesse vídeo aqui embaixo? Arrasta o vídeo aí, deixa uma curtida, que é muito importante, e se inscreve se você ainda não é inscrito. Às vezes o meu conteúdo tá aparecendo para você, o YouTube tá entregando, mas você não é inscrito aqui. Então clica no botãozinho de se inscrever aí embaixo para não perder nenhum conteúdo legal como esse. Outra coisa bacana descoberta aqui no iOS 17 é que a App Store agora mostra o tempo estimado de download e instalação dos aplicativos quando você tá aqui instalando alguma coisa. Então vou tentar instalar aqui algum aplicativo rápido. Olha só, aqui ele já mostra para mim 12 minutos, 8 minutos e alguns segundos aqui para instalar esse aplicativo. Então agora nós temos essa informação aqui legal do tempo estimado de download e instalação dos aplicativos na App Store. Desde que eu instalei o iOS 17 aqui, eu notei uma pergunta que tem sido feita em diversos aplicativos, como se eu tivesse iniciado ele pela primeira vez, que é a permissão para o acesso às fotos. Diversos aplicativos têm acesso aí a todas as fotos do meu iPhone, então o iOS 17 passou a perguntar, desde que eu instalei ele aí pela primeira vez, se eu desejo continuar dando permissão àqueles aplicativos para o acesso às mídias do meu telefone. Então isso tem aparecido aí em vários apps. Por exemplo, aqui eu tirei um print na hora que eu acessei o Google e ele me disse aqui que o Google tem acesso à minha galeria de fotos e vídeos, e se eu quero continuar dando acesso a isso, então ele me dá essa opção aqui de limitar o acesso ou continuar permitindo o acesso total da galeria de fotos por determinado aplicativo. Outra coisa interessante está aqui na privacidade do iPhone. Então, quando a gente abrir aqui os ajustes, privacidade e segurança, a gente desce até o final, nós temos essa nova opção aqui chamada de aviso de conteúdo sensível, que faz o quê? O iPhone vai detectar quando alguém te enviar uma nude, mas uma nude não solicitada. Antônio, tu recebe muitas nudes solicitadas? Não, né? Beleza. Então não precisa ativar isso aí no seu telefone, não. Mas, para você que recebe muitas nudes não solicitadas, agora nós temos essa opção aqui que vai permitir que o iPhone desfoque e não mostre aquele conteúdo para você, caso ele detecte isso em algum aplicativo, muito provavelmente e principalmente no iMessage, tá? Esse recurso funciona. Ele é parecido com a verificação de mensagens, quando você ativa isso para um telefone que fica com uma criança, um menor de idade, tá? Mas esse aqui, ele vai funcionar em diversos aplicativos para bloquear os conteúdos sensíveis, caso você receba isso e não esteja esperando, né? Outra coisa interessante está aqui dentro do tempo de uso, esse recurso bacana aí que muita gente utiliza no aparelho, e que ele teve uma mudança aqui no layout, nas configurações, mas eu vou focar num recurso principal que foi anunciado lá na WWDC, mas que muita gente não fala sobre, que é a distância da tela, que é esse aqui. Ele vai ajudar a você se preservar a sua visão, né? Então, quando você tiver aí muito tempo com o telefone perto do seu rosto, o aparelho vai te enviar uma notificação aí para te ajudar a preservar a sua visão. Ele diz aqui, ó, que para reduzir os danos na visão, o risco de miopia em crianças, a distância da tela vai alertar quando você segurar um iPhone ou um iPad com o Face ID muito perto do seu rosto por um longo período de tempo. Então isso é uma opção muito interessante aqui para você ativar caso você passe muito tempo no telefone e seja míope igual eu. Então, para você não piorar a sua miopia, você ativa esse recurso aqui. E se você quer ficar informado sobre tudo o que acontece no mundo Apple e iOS, não perder nenhum detalhe, eu quero convidar você a se inscrever na nossa newsletter. Toda semana, mais precisamente toda sexta-feira, às 9 da manhã, chega no seu e-mail um e-mailzinho aqui parecido com esse aqui que eu tô mostrando aqui, que foi enviado na semana passada, tá? Onde você vai poder conferir aí tudo o que foi notícias, os destaques da Apple e do iOS diretamente no seu e-mail. Melhor, é de graça, você não paga nada para se inscrever. Então clica no link aí embaixo da descrição para você não perder nenhum detalhe sobre iOS toda sexta-feira às 9 da manhã no seu e-mail. Mudança interessante que o iOS 17 trouxe está aqui dentro dos contatos. Agora, quando você vai editar um contato, você tem essa nova opção aqui de adicionar pronomes, né? Caso você queira aí adicionar um pronome para um contato seu, de ele, ela, enfim,
e por aí vai. Para caso, por exemplo, você vai compartilhar esse contato com alguma outra pessoa e a outra pessoa já saiba como chegar na outra pessoa aí através do pronome. Então essa é uma opção nova que chegou com o iOS 17. Uma coisa que foi anunciada lá na WWDC é você deixar um recado com o FaceTime. Então se você liga para alguém utilizando o FaceTime, você, se a pessoa não atender, você pode deixar um recadinho de vídeo aí para ela. Então se ela não atender, vai aparecer uma tela parecida com essa aqui, onde você vai ter então essa nova opção de gravar um vídeo. Quando eu utilizei, não estava funcionando isso para mim até o momento, tá? Mas aparece uma tela igual essa e se, quando você clica aqui em gravar vídeo, você pode deixar um recado em vídeo para essa pessoa que não te atendeu. Inclusive, é uma opção bem parecida com o Google Duo, que já faz isso aí há algum tempinho, como quase todos os recursos que chegam ao iPhone, né? A Google já faz aí há muito tempo, mas eu utilizava o Google Duo e esse recurso é parecido com as mensagens que você deixa quando alguém não te atende por lá. Outra coisa bacana do iOS 17, essa é assim uma das mais esperadas, é a possibilidade de você utilizar mapas offline no aplicativo de mapas da Apple. Sinceramente, eu achava que esse recurso já existia, porque ele é tão básico, né? Você poder viajar e baixar um mapa aí dentro do aplicativo, mas descobri que isso não acontecia aqui dentro do mapas. Quando você abre então aqui o aplicativo de mapas e você clica na sua foto, você tem então essa nova opção aqui de mapas offline para você baixar algum mapa e poder utilizar ele em regiões que não tem internet, você vai viajar, enfim, quer utilizar um mapa offline, uma coisa, como eu falei, muito básica, mas que chegou agora com o iOS 17. E aí, desses recursos aqui que eu mostrei para vocês, qual desses te agradou mais, qual você não gostou, enfim, eu quero saber da sua opinião aí embaixo nos comentários desse vídeo sobre os recursos que eu mostrei hoje aqui do iOS 17. Para esse vídeo não ficar muito longo, eu vou ter que fazer uma parte 2, porque ainda tem muita coisa bacana para mostrar, recursos escondidos, essas coisinhas menores aqui do iOS 17. Então, não perde a parte 2 desse vídeo aqui. Agora na tela tá passando então dois vídeos super legais do iOS 17 para você conferir. Se você quiser assistir, é só clicar em um dos cards que tá aparecendo aqui e ir lá conferir. Tô ficando por aqui. Bem bonitos, é isso. Até o próximo vídeo e valeu!